Bom, fazer um videozinho hoje aí sobre dica de soquete quadrado para bujão de óleo. No caso aqui, no meu caso, eu uso bastante no diferencial. Eu tenho o Jimny, diferencial do Jimny é esse aqui, ó, de meia polegada, né? 27, 12,7 milímetros. Tem muita gente que usa isso aqui, ó. É a mesma medida da cabeça aqui do soquete quadrado, tá vendo? De meia. É a mesma. Você coloca lá, ele vai. Ele até encaixa. Só que tem um problema, tá vendo? A esfera. A esfera, que acontece? Ele vai forçar e já é difícil de entrar com esse aqui, ó. Geralmente você tem que usar uma escova. Usa uma escovinha de aço. Limpa bem, porque sempre tá sujo, ele vai ter areia, barro. Limpa com escovinha de aço, aqui vai entrar bem justo. Então, se tiver essa esfera, tá vendo? Vai ser bem difícil. A gente coloca desse aqui e dá uma martelada, tá vendo? Aqui, ó. Tem uma esfera aqui, ó. Põe um encaixe desse aqui, ó. Põe e dá umas marteladas. Com o tempo, o que que acontece? Vai começar a espanar a cabeça do bujão. Então, vai. Você faz a manutenção uma vez, duas vezes, três vezes. Na quarta já tá com muita folga. Aí depois você vai ter que trocar o bujão. E dependendo do bujão, se você vai colocar original, dependendo do seu carro, é caro. Custa R$ 100 um parafusinho do bujão. Então tem, você vai na loja, você compra o outro, mas tem gente que faz questão de usar o original. E outra coisa também, sempre para bujão, sempre use ferramenta manual, tá vendo? Ferramentas manuais. Chave de catraca manual, chave fixa manual. Nunca use chave de impacto. O que acontece? Você usar a chave de impacto, você pode estourar a rosca do bujão ali. Principalmente se for de alumínio. Se for de alumínio, é complicado. Bujão de óleo, cárter. Então sempre use chave manual. E sempre se atente ao torque. Vê no manual qual que é o torque, usa um torquímetro. Tem gente que adora, ele já é cônico. O bujão, ele já é cônico. Então ele já tem uma original, ele já vem com a tinta meio emborrachada, um lacre. Ele já é cônico, quando você aperta, ele já ajuda a vedar. Só o parafuso por si já veda. Então ele vem com a tinta bem emborrachada em volta, que veda mais ainda. Então não precisa apertar muito. Se você apertar muito, você corre risco de quase fundir o parafuso do bujão na rosca do cárter, do diferencial. Então na hora de tirar, você acaba quebrando. Então tem gente que não consegue tirar com a chave manual e apela para o impacto. Aí o impacto você pode quebrar a rosca. Aí vai ficar feio, vai ficar caro, porque você vai ter que refazer a rosca, vai ter que desmontar, porque vai cair limalha dentro do diferencial e vai ficar um servicinho caro, né? Caro e chato, né? De fazer. Tem gente que não faz, tem que mandar para um retífico, para um lugar especializado que faça isso, né? Tem casos que vai trocar o bujão, vai aumentar a rosca e colocar um redutor. Então você vai ficar meio. Vai ficar uma adaptação, depende de onde você fizer, pode ficar boa ou não. Mas para evitar transtorno, siga sempre o aperto do manual, sempre chaves manuais, nunca use chave elétrica ou de impacto para trocar bujão. E sempre use a chave, não é tão caro. Então você compra um kitzinho desse de chave de bujão. Tem aqueles pé de galinha, que é uma chave cheia de quadrado para tudo quanto é lado. Aquele não recomendo muito, que ele não é um material de qualidade, vai espanar todos, ele é mole. Então use também esse aqui, é da King Tone. Não sei se tem outra marca, o único que eu encontrei foi King Tone. Então você, tá vendo? Tem todas as medidas que você vai usar para qualquer tipo de carro aqui, caminhão, carro. Então tá aí, a dicasinha de. Já tem uns vídeos falando, né? Sempre também tem uma escovinha. Compra uma escovinha de aço e sempre deixa junto com esse kit, porque toda vez que você mexer, vai ter sujeira. Tem um lugar que fica bem ali no diferencial entre as rodas, sempre vai ter sujeira, areia, barro. Se for o carro Jeep, esquece, vai ter sempre barro ali. Então sempre escovinha, passa um WD, alguma coisa ali, passa a escovinha, limpa com pano depois, aí você consegue encaixar a chave. Nunca, se não encaixar, nunca bata. Nunca coloque e bate com martelo para ele entrar, ela tem que entrar livre. Você tem que encaixar. E ela vai ter que entrar desse jeito aqui, tá vendo? Ó, vai ter que entrar. Não, se tiver resistência a ponto de ter que bater para entrar, tá errado. Então limpe bem, aí você encaixa e tira.
O dia que eu verificar, for trocar o óleo, eu faço um videozinho. Não tem.